E o último teste que a gente fez com o GeForce Now aqui no canal foi quando ainda a gente estava utilizando a beta Latam. E eu quis aproveitar o embalo que a gente está na última atualização, que é 2.0.37, que até eu já fiz vídeo de todos os recursos e as novidades que chegou nessa atualização, que por sinal está muito bacana essa atualização. Se você quiser saber mais, eu vou deixar nos cards finais e também no cardzinho aí em cima. Mas agora a gente vai testar o servidor americano para ver como que está. Eu estou aqui com a minha conta prioritária, vou mostrar aqui as configurações de GeForce Now. E assim que eu deixo meu GeForce Now, funciona muito bem para mim, para minha internet, aonde que eu estou localizado, eu não tenho do que reclamar, a qualidade fica muito boa do GeForce Now. Estamos aqui com a 2.0.37, e aqui o recurso que é bem interessante, que aumenta a resolução, que eu expliquei no vídeo lá da atualização, eu vou deixar no modo padrão, até porque a minha televisão é 1080p, não compensa eu utilizar esse recurso aqui, só eu utilizaria se eu tivesse um monitor ou uma televisão com uma resolução acima do Full HD. Ou também aqueles monitores ultra-wide, que também faz uma diferença se você ativar esse recurso. O jogo que eu vou testar dessa vez é um lançamento, que está tanto no xCloud como no GeForce Now, que é o Rainbow Six Extração. O jogo está bem avaliado, é divertido, principalmente se você jogar com seus amigos. E a gente vai testar aqui na questão do delay também, que eu já estou filmando aqui o mouse. E já vai aproveitando para se inscrever no canal e deixar seu like nesse vídeo, que eu sempre trago conteúdos de cloud game. E ok, já estamos aqui no Rainbow Six, e uma dica que vai fazer diferença para você que está com travamentos na transmissão do GeForce Now. Uma coisa que eu estava testando em live, eu sentia que o jogo estava rodando a 75, 80 FPS aqui no GeForce Now, mas o jogo parecia que estava rodando a 30, 45, sabe? Aquela sensação de travamento mesmo. Eu resolvi fazer o seguinte, eu vim aqui nas configurações do jogo, isso aqui vai valer basicamente para qualquer jogo que você tenha esse problema de travamento. A taxa de atualização é o padrão da minha televisão, que é 60 Hz, e eu fiz o seguinte. Aqui embaixo, eu deixei travado a 60 FPS. Se eu destravar esses FPS aqui, ele vai gerar 75, 80 FPS, dependendo da configuração que você deixar aqui na qualidade de gráficos. Mas vai acontecer alguns travamentos e aquela sensação que eu expliquei, que não passa aquela fluidez de 60 FPS. A transmissão vem a 60 FPS, mas a sensação não parece ser 60 FPS. Então eu travei aqui e ficou bem fluidinho. Fiz testes em outros jogos e também ficou a mesma coisa, bem fluidinho mesmo. Então, se você já tem esses problemas, segue essa dica aí, sempre trava 60 FPS, até porque não entrega mais do que isso a taxa de transmissão do GeForce Now. O jogo pode até entregar, mas a taxa de transmissão vai ficar travada a 60 FPS nos planos comuns do GeForce Now. Beleza, estamos aqui no jogo e vamos ativar o recurso de monitoramento. Um recurso bem interessante que agora está nessa nova atualização. Se você vir aqui em jogabilidade, você vai poder alterar a qualidade de transmissão, vai poder alterar a taxa de bits, desativar ou ativar, só não pode mudar a resolução e nem a taxa de quadros, mas o VSync que você pode ativar ou desativar, e também esse recurso que é ajustes de condições adequadas de rede. Acho que os caras estão esperando para mim jogar aqui, velho. E tem o modo de escala que é padrão aqui e ativado, que é aquele recurso para aprimorar a qualidade em monitores ou televisores com resoluções maiores. Deixa eu jogar porque os caras estão nervosos aqui. Esse é o ping que eu pego com o servidor US Salt Hist, né, algo do tipo. Para jogos competitivos não é um ping muito bom, é claro, mas nesse jogo aqui não vai me atrapalhar porque é um jogo campanha. A gente vai jogar com NPC aqui. A qualidade de GeForce Now é surreal. Ele tá aproveitando uma boa taxa de banda de internet, e se você tem uma boa internet, você vai ter gráficos quase nativos, né, de um console ou senão de um PC gamer mesmo. Vou mostrar aqui o tempo de resposta rapidinho enquanto não começa o jogo para valer. Direita, esquerda, baixo. Tá muito bom, eu consigo jogar de boa. Testei no xCloud também. E no xCloud a gente tem uma jogabilidade muito boa, mesmo sendo no controle. Mas a qualidade aqui peca um pouquinho, né? Se você é um jogador desse jogo aqui, comente aí embaixo o que você tá achando desse jogo. Se ele vai flopar ou não, que basicamente é uma DLC do Rainbow Six Siege. Com tantos problemas que tem o GeForce Now Abia, que é a Abia que toma conta de GeForce Now na América Latina, eu preferi o americano. Creio eu que no americano tem muito mais qualidade nas máquinas, apesar que quase todos são iguais, tanto no servidor Latam como no servidor americano. Mas ao meu ver, parece que o americano você tem muito mais estabilidade na conexão, muito mais qualidade nas máquinas, sim. Até porque tem aquele plano da RTX 3080. Fora que o suporte também é muito bacana. E o Abia deixa um pouco a desejar, por conta que não tem planos quando tem a só de 6 meses e se esgota muito rápido. Aqui no americano você pode pegar a hora que você quiser,
tanto o Free quanto o Premium, né, que é o Priority, 6 meses ou apenas de 1 mês. Se você puder, tenha também o RTX 3080. É um plano bem mais caro, bem limitado por sinal, mas você tem alguns recursos aí e pode utilizar também com o Nvidia Shield, rodar uma resolução maior com muito mais taxa de FPS. Mas esse é um plano realmente específico para quem quer extrair o máximo do GeForce Now. E é muito caro por sinal. O plano Priority normal de 6 meses ou de 1 mês atende muito bem com as máquinas. Aqui eu estou com uma RTX 2080, que é uma placa muito boa. Já usei ela muito em outros jogos. Consegue subir os gráficos muito bem. Tem um FPS muito bom com essa placa. Os processadores também são muito bacanas, são Xeons, mas são Xeons de última geração, né? Para servidor. E entrega um bom desempenho também em jogos de mundo aberto. E não deixa a desejar. Então, meu ver, compensa sim assinar o plano Priority do americano. Ou usar o Free também do americano, tanto faz. Porque é uma hora ainda, diferente do Abia, que é apenas 30 minutos. Que continua sendo uma hora por sessão. E você não vai se incomodar com tantas filas, mesmo no frio. Já testei o frio, peguei 100, no máximo 200 pessoas, mas isso caía muito rápido. Então o Priority americano compensa muito para quem quer jogar sem muitas dores de cabeça. Até a Abia se estabilizar, quem sabe lançar um servidor no Brasil ainda esse ano, arrumar mais servidores, né, para poder disponibilizar mais planos sem ficar esgotando direto. E para quem mora na região mais próxima dos Estados Unidos ali, que é o norte, né, já vai ter um ping bem melhor. Eu já vi gente relatando com 75, 80 de ping, que é bem mais tranquilo do que 125. E já dá até para pensar em arriscar em alguns jogos competitivos. Mesmo sendo ideal, já dá para arriscar sim. E jogos campanha, eu já joguei muito aqui. Joguei Assassin's Creed Origins. Tô jogando isso aqui de vez em quando, e outros jogos aí que eu consigo jogar sem muitos problemas com 125 ms de ping. Então, vale muito a pena sim você querer assinar o GeForce Now americano. Deu uma leve melhorada assim desde quando eu comecei a utilizar o serviço lá em 2019. Lá pra cá várias mudanças e que o serviço tá cada vez melhor. Resgata aí, tiozão. Bom, é isso. A gente se vê nos próximos vídeos. Se inscreve e deixa o seu sino ativo, além do seu like. Qualquer novidade a gente vai postando e alguns testes também, qualquer tipo de cloud game. Fechou? Até mais e falou!